Salve, salve, meu povo e minha pova! Estamos aqui para um episódio de Hardware Rival. Opa, opa, o primeiro foi. Ah, foi pra fita. Vamos lá pegar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vai, entra, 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 entra. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos, vamos, vamos. Pega a vida, pega a vida. Opa. Pega uma music. Vira, vira. Opa. Dois. Nossa senhora. Que é isso? Vamos nele. Opa! Mais um. Tirar o restinho pra carregar. Opa! Levou! Ah, pegou eu. Também, né? Já tinha matado um monte. Opa, levei. Levei chimba. Ah, ferrou. Vai ter chimba neles. Ah, explodiu tudo. Que é isso? É fogo pra todo lado. Vamos, mais um, mais um. Aê, isso aí. Por cima, vamos por baixo, vamos de todo lado, vamos matar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, you win. Aê, ganhamos! Isso aí, galera, vamos que vamos, é nóis. Pra cima. Sem dó da rapaziada. Metimba, olha aí, ó. Isso aí, galera. Aquele abraço, até o próximo episódio. E quem não é inscrito do canal, se inscreve aí embaixo aí. É rapidinho pra se inscrever, é só clicar. Curte o canal. E é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu, fui!